Warning: the following video contains some nudity and a whole lot of hair. Viewer discretion is advised. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Valeriano. Como podem já ter percebido, não estou na praia. Estamos aqui na piscina municipal do bonitíssimo, da bonitíssima vila de Alvito, do ainda mais bonitíssimo distrito de Beja, do ainda mais bonitíssimíssimo país de Portugal, que é como já podem ter percebido, eu estou a filmar isto no meio de montes de pessoas. Isso é o que estou a segurar na câmara, por isso estou a fazer um bocado figura de selfie. Mas estamos aqui na piscina. Estou aqui eu, mais o careca, mais o nosso produtor em comum, que ainda há uns dias decidiu atirar-se do pinheiro e armou-se em caraças, partiu, deixou a cara toda. Mas pronto, temos andado aqui aos mergulhos, nós todos. É bacana. Pois é. Peidei-me dentro da piscina. E já não lá volto. Vai, pedi. Não, ainda vou lá. Vou lá pegar mais dinheiro. Temos aí os vídeos para vocês verem a gente a saltar e o caraças. Não ficarias já agora. Preparem. Sempre positivo. Tu calas-te. Levas bem. Levas com isto. Levas com um bom folhado. Folhado. Corta. Como é mais que óbvio, vocês não vão ver isto no dia em que eu estou a filmar, não é? Porque antes ainda tenho coisas para fazer, tenho que estudar e caraças, e aqui não há net, aqui propriamente não há net, nem hotspots da Mel, nem da Zone, e pronto, fazer o que é. Não há para cá nada disso, portanto ainda há aquela, o coisinho, ainda vai ter que editar. Estamos só a chatear para fazer vídeos, pronto, vai ter que editar isto agora, toma lá que já te calas. E depois é que se vai meter no YouTube. Né? O que é que foi? Eu vim para ti, não é? E tu estás? Estava excitado, estava. Não, mas. Já, ou depois edita-se. Basicamente ficou uma merda, que esse gajo, o último vídeo que fez, ficou tipo... às cores. Basicamente, e nada do que era pretendido. Eu não esqueço, o anterior é que ficou às cores. Agora tipo, o próximo que vai sair... Este vai ser... vai ser o último vídeo que vai sair. De todos?
O careca vai acabar? Não! Não, o careca não vai acabar, mas... O careca nunca acaba. Vai tirar uma pausa para férias também, tem vida própria, né? Não tens nada! E aí, basicamente, estou a fritar aqui, já fui tipo tirar o açúcar das mãos. Do meu afilhado aqui do Alvito, Alentejo. Bacana. Pá, mas... Da grande vila de Alvito. Sabe a borracha. Mas por caralho, é melhor não dizer ninguém. É a coisa que já provaste. É melhor não dizer ninguém que sabe a borracha. É a melhor coisa que alguma vez provarão, é o bolo folhado de cá. Vocês de cá, não é os do Pingo Doce, que esse é que sabem mesmo a borracha. Pingo Doce ou Continente. Havia uns que havia bolo folhado em saco que eu sei que comi uma vez e eram horríveis. Eu vou à água. Olha aqui, sou tu vens? Ainda vou apanhar, ainda vou à água se calhar. Portanto... Até já! E assim acaba um dia na piscina. Nota miúdo. Ai, estranho. Bora! Falta uma bandana. Alright, that was everything we had for today. Thank you so much for watching. Like, comment, and subscribe for more. My name's Valeriano, and I'm signing off. Bye bye!